A procura por consultas referentes à queda de cabelo aumentou 90% nos últimos meses em alguns institutos que são referência no tratamento capilar. O problema pode estar relacionado à ansiedade e à tensão provocadas pela pandemia. Foi durante o isolamento que a Clarice percebeu uma queda anormal de cabelo. E olha as entradas, olha isso que tá caindo muito, muito assim, mas é de desesperador. Os fios pelo chão da casa, travesseiro e pente começaram a preocupar ainda mais quando as falhas na cabeça apareceram. E foi difícil não associar o problema à pandemia. Eu comecei a perceber, acho que uns 4 ou 5 meses, eu tinha uma rotina de trabalho, né? Então isso acho que causou um estresse. Não só o cabelo, acho que meu corpo todo, porque a gente está em casa, a gente come um pouco mais, né? Então tem todo esse estresse, né, de tá presa dentro de casa. A Sociedade Brasileira de Tricologia, ramo da medicina que trata de pelos e cabelos, recebeu nos últimos meses cerca de 8 mil dúvidas sobre o assunto. No mesmo período do ano passado, foram 2 mil. Só neste instituto, que é referência no tratamento de queda de cabelo, a procura por agendamento de consultas cresceu 90% no período da quarentena. Os especialistas dizem que quem mais sofre com a perda dos fios somos nós, mulheres. Sim, por vaidade, claro. Mas essa é mesmo uma questão de saúde que exige atenção à causa, já que o problema pode estar atrelado a alterações emocionais que se agravaram com a chegada da pandemia. A tensão, o estresse, a depressão, os processos de angústia, de dúvida, de incerteza, levam a uma contração muscular da musculatura cervical e do couro cabeludo. Quando isso acontece, diminuem os nutrientes, diminui o oxigênio e o cabelo cai. A orientação é procurar ajuda assim que notar o problema, mas algumas medidas podem prevenir a queda de cabelo, como evitar bebidas alcoólicas, praticar exercícios físicos, manter uma dieta equilibrada e tomar sol. Além de prevenção, tem reposição. Basta procurar o cuidado médico adequado o mais rápido possível. E acreditar que o corpo vai reagir bem quando tudo isso melhorar. O contato físico com as pessoas, né? Poder estar junto, poder conversar, poder sair um pouco, ver tudo. Acho que a gente vai retomando, né? Tudo na gente vai melhorando, né? Corpo, cabelo, unha.